Empossado 5 dias atrás, o presidente do Peru, Manuel Merino, anunciou neste domingo sua renúncia ao cargo, em meio a protestos em massa e depois da pressão do Congresso. Apresento minha irrevogável renúncia ao cargo de presidente da República e invoco a paz e a unidade de todos os peruanos. A mensagem foi transmitida pela televisão para todo o país e celebrações foram registradas nas ruas de Lima. O Congresso deve agora nomear um novo presidente que consiga pacificar o país. Uma sessão está marcada para esta noite para que os congressistas definam um sucessor de Merino. O escolhido vai ser o terceiro presidente em menos de uma semana, após o parlamento retirar o popular Martim Vizcarra do cargo em um julgamento a jato na segunda-feira. Na noite de sábado, manifestações contra Merino foram duramente reprimidas, com saldo de 2 mortos e mais de 100 feridos.